Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, tô comendo paçoquinha hoje mesmo, gente. Então, vou mostrar o pote de paçoquinha que tem aqui em casa. Pera aí, eu vou mostrar pra vocês o pacotão de paçoquinha que tem. Gente, olha isso! Ó, vocês estão vendo quanta coisa que tem. Gente, olha quanta bala. Vou acender a luz pra vocês verem, porque tá muito escuro. Sabe, porque hoje na escola tava chovendo. E era pra mim sair 3h30 hoje na escola, e eu saí 2h30, agora é 3h06. Ó, gente, eu vou mostrar. Olha que balona grande, gente. Tem um pacotão. E eu tô comendo agora. Eu vim mostrar que eu tô comendo, gente. Olha, meu cabelo tá despenteado por causa da chuva. E eu não arrumei antes de gravar. E, gente, a escola foi muito bom. O que não foi bom é que eu saí da escola 2h30. Esqueci de falar pro meu avô que eu saí 2h30 e fui molhada toda. E acabei de tomar banho. E até o próximo vídeo.